Olá, eu sou José da Silva, tenho 63 anos de idade. Estou aqui para vos contar um pouco da história do grupo folclórico da Casa do Povo do Viteiro. É sempre bom falar de folclore. No ano de 1967 até 1971, eu trabalhava em Santa Cruz de Matosinhos e para ocupar os meus tempos livres fazia parte de um elemento de um grupo folclórico da Casa do Povo de Santa Cruz do Bispo. Mais tarde, fui então convidado para ensaiar um grupo de rapazes e raparigas para fazer parte de um cortejo na freguesia vizinha de Santa Leocádia de Viteiros. Mais tarde, deu então a ideia de se formar o grupo folclórico da Casa do Povo de Viteiros. Deram essa ideia e então começamos a ensaiar o grupo folclórico da Casa do Povo de Viteiros. Grupo esse que foi fundado em 30 de março de 1974. Depois da sua data, tivemos o privilégio de começar a fazer recolhas. Recolhas que foram feitas junto dos nossos antepassados, dos nossos antigos, junto das pessoas mais idosas, que me ensinou as cantigas, as danças, os cantares, os usos, os costumes do povo da freguesia do Viteiros. Ora, assim começamos, tínhamos os tocadores que eram dois irmãos, de concertina, tínhamos então, como disse um pouco atrás, os rapazes e as raparigas, foi só começar a ensaiar e, como não tínhamos sede própria, os ensaios eram feitos ao domingo de manhã, ao fim da missa, muitas das vezes ao fim da missa, ou no sábado à noite, nas eiras, ou então nas casas que tivessem um terreno mais ou menos apropriado onde nós pudéssemos ensaiar. Mais tarde foi-nos cedido uma pequena sala da cooperativa de consumo aqui de Viteiros, pequena, mas pronto, já estávamos ao menos obrigados, e começamos então a ensaiar. Foi andando assim há algum tempo. Depois havia o cuidado dos trajes. Havia algumas pessoas que tinham lenços de cabeça, lenços de pescoço, havia as saias brancas em linho, camisas em linho e alguns trajes que haviam. Surgiu-nos a primeira atuação. Uma primeira atuação, se a memória não me foge, foi em Faf, numa freguesia chamada Esturão. Como não tínhamos os trajes completos, socorremos a um grupo amigo, ao grupo regional da Vila das Aves. Um grupo nosso amigo, que nos deu alguns trajes. Pronto, fizemos a primeira atuação, os convites surgiam cada vez mais. Claro, tivemos então que nos pôr de comprar os trajes completos. Fomos então a uma confecção em Vila das Aves, a Casa Pacheco, onde foram mandados fazer, por encomenda, todos os trajes que eram necessários para o grupo. Já trajados, tínhamos então as concertinas, pronto, começamos com as atuações, mas era necessário fazermos alguns convites, alguns convívios para angariar fundos, porque o grupo não tinha meio sustento para isso. Com a ajuda da Casa do Povo, a ajuda da freguesia e alguns populares e os convívios que nós fizemos, então sim, fomos ganhando algum dinheiro, compramos, que mais tarde tivemos de comprar novos instrumentos. Já bastava o sacrifício que os tocadores tinham de andar com os instrumentos deles sem ganhar nenhum, não ganhavam. Compremos então duas concertinas novas na casa, faço a publicidade, na casa Caús, no Porto. Custaram-nos as duas concertinas 14 contos e 500, o que dava 29 contos, se a memória não me falha. E duas violas e um cavaquinho. Havia bastante instrumentos já de corda aqui na freguesia, os seus próprios tocadores tínhamos, e assim começamos então, cada vez mais, a termos saídas. Cada vez tínhamos mais responsabilidade. E assim, foi sempre assim o trajeto deste grupo, que
na altura atravessava uma fase muito boa. Embora sem apoio, porque eu acho que o Ministério da Cultura devia estar mais atento aos grupos folclóricos e não só a tudo aquilo que representam a música portuguesa. Porque a raiz do povo nunca esquece. A árvore pode murchar, pode morrer, mas há sempre uma raiz que fica ali que diz, nós temos de continuar. E foi assim mais ou menos a história do grupo de folclore de Carlos Pouso Briteiros,